maior partido da oposição. Esse é que devia já mostrar sentido de responsabilidade e tarda em fazê-lo. Há por aí quem diga que é preciso ter tempo para pensar no assunto e até quem diga que é preciso primeiro ver o texto, os considerandos. Imaginem, querem ver o texto. Têm dúvidas sobre os considerandos da esquerda radical. Então agora estamos nesta situação. O governo cai ou não cai? O país entra ou não entra em crise política por causa da habilidade que terá ou não terá os autores de uma moção de censura provenientes da extrema-esquerda. Então agora o maior partido da oposição admite ir atrás da liderança da esquerda radical? E a pergunta que fica é esta. Será que o país pode confiar em quem, perante uma situação como esta, não é capaz de dar uma resposta pronta, clara e definitiva? Então será que a sede do poder, o calculismo político, já chegou a um ponto no nosso país que permite que o maior partido da oposição não se aperceba de que lado está o interesse nacional?